Uma situação de furto que quase terminou em tragédia durante a madrugada de hoje aqui em Cascavel. Mas quem conversou com a nossa equipe trouxe os detalhes de como foi o atendimento foi o Tenente Natan, da Polícia Militar aqui de Cascavel. Via 90, a gente recebeu uma ligação, né, e já repassado pelas equipes via rádio, que chegaram ao local, num primeiro momento, com essa denúncia que teria alguém invadido uma residência, né. Logo em seguida, houve uma segunda ligação, daí por parte do bombeiro para nós, relatando que iriam atender neste mesmo endereço uma vítima de queda. Diante disso, no local, a equipe que chegou prontamente ali no bairro Casselli verificou ali realmente que a vítima estava lesionada, ela tinha caído da sacada em cima do seu veículo particular e relatou para nós que o indivíduo, ele percebeu ali uma movimentação estranha subindo as escadas e de repente foi empurrado de cima da sacada por esse indivíduo, né? Ele conseguiu rapidamente ver a feição dele, né? Ele era pardo, de estatura mediana, tinha uma barba e daí se evadiu em cima das casas e gritando em direção ao Manaus. Houve reação por parte da vítima? A gente percebe que muitas pessoas estão reagindo a assaltos, a furtos. Nesse caso, vocês recomendou o que às vítimas? Então, provavelmente, né, ele tentou verificar a situação quando viu o indivíduo, tentou empurrar, né, o indivíduo, mas como entraram em luta corporal, quem se deu melhor ali, no caso, foi o indivíduo que empurrou ele, a vítima, né? Então a gente recomenda sempre que, no primeiro momento, ligue para a Polícia Militar, a gente atende com prioridade essas situações e aguarde o atendimento, né? E se for possível, sempre trate de longe essas situações, né? Ou se isole no local, ou então tente verbalizar primeiro, acender as luzes da residência e mostrar que tem alguém ali, né? E não tentar pegar o indivíduo de surpresa, né? A reação nunca é um bom caminho? Não, negativo, né? Essa é a nossa recomendação inicial. Tenente, essa vítima relatou pra gente que na mesma noite, mais ou menos ao mesmo tempo, a casa da frente também teve um assalto. Essa situação também chegou até vocês? No primeiro momento eu não tenho ciência, né, dessa situação, né, que ela repassou, né? Que, não sei também qual que tipo de assalto, foi roubo ou furto? Foi tentativa também, mas a gente não conseguiu falar com vocês. A gente não conseguiu informações, a gente não registrou no boletim essa situação. Então todo mundo fica alerta, né? Qualquer situação, furto, roubo, liga o 90, a gente orienta, dependendo da situação, fazendo a delegacia ou via canal eletrônico, né, pela internet. Sempre é bom para deixar registrado qualquer situação. De Cascavel, Ellen Santos.